Ah so. Haben wir sie derzeit im Lehren zu? Ja? Triple style. Okay, primeiro exercício de variante swing out. Paragem 3, 4. E depois lidas no 7. E as meninas fazem umas coisas belíssimas com as pernas. Mas eu vou fazer primeiro igual a ele. Ok. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Sim? Claro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Estou a optar por fazer isto. Estou a fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Ok. Depois fizemos outro exercício, como um pass-by, em que isto tem que ser linear. Eu vou, abro-te bem, ok? Atenção ao braço, aquilo que falámos na aula, o braço fica, o corpo é a cabeça. 5, 6, 7, bu, ju, ha, bu, bu, ju, ha. Os meus pés estão a fazer isto. 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7 e 8. E se conseguir, vou fazer 6, 7. Mesmo Yeah. Sim, obrigado.